Olá, turma do quinto ano. Terça-feira, nossa aula de ciências. Hoje a gente vai utilizar a apostila que, né, os pais de vocês tiveram que receber, né, por conta que houve de novo aquele problema de vir coisas já repetidas, né? Mas deu certo. Hoje nós vamos estudar sobre o ciclo hidrológico. Mas antes eu vou deixar meu parecer aqui sobre os textos que eu recebi de vocês sobre a importância da água. Teve alunos que fizeram até uma música, né? Parabéns pela criatividade. Que bom que vocês têm essa consciência de que a água ela é importante para a humanidade e que a água a gente precisa preservá-la, porque ela é um bem infinito. Ela é um bem finito, na verdade. Pode ter um fim se nós não utilizarmos ela de uma forma adequada. Então hoje na apostila, né, que a Débora colocou, que era para um texto na apostila, nós vamos ler, né, sobre o ciclo hidrológico, sobre o ciclo da água. Por que que é um ciclo? Porque ele não tem fim. Ele é como círculo, né? Então a gente diz assim porque não tem um fim. Então lá na página 4, onde diz o seguinte: situação 1. Geralmente, após lavar as roupas, as pessoas as penduram no varal para que a roupa ela seque. Depois de certo tempo, as roupas aparentam estar secas. O que é que vocês acham que pode ter acontecido para que essas roupas ela tenham secado? Houve uma vaporização. As partículas de água que havia na roupa molhada, elas subiram, elas se evaporaram para as nuvens, tá bom? Situação 2. Um copo contendo gelo foi deixado sobre uma mesa. Após certo tempo, observou-se a formação de pequenas gotas de água na parede externa do copo. Que mudanças de estado físico da água ocorreu nessa situação? Ora, no gelo a água estava congelada, a gente chama que ela está no estado sólido, um cubo de gelo, as geleiras. E quando ele começou a derreter, a água passou para o estado líquido, que é o que a gente costuma, né, mais ver, né, nas torneiras, a gente bebe. Como você pode perceber, nas situações expostas acima, a água pode se apresentar em três estados físicos: o sólido, o líquido e o gasoso. Além disso, ela pode mudar de um estado físico para o outro. Como? Se a água ela estava no estado sólido, com o passar do tempo, ela vai derreter e vai ficar no estado líquido. Se eu coloco lá uma panela e eu vou cozinhar, por exemplo, um arroz e vou colocar água no estado líquido, se você tampar, você vai perceber que vai começar a sair umas gotinhas. Então, a água do líquido ela passou para o estado gasoso. Solidificação, vaporização, são as possíveis mudanças do estado físico da água. As mudanças de estado físico da água envolvidas nas situações que eu falei para vocês ocorrem naturalmente com o ambiente. Por exemplo, se eu lavo uma roupa e eu coloco no sol, é o ambiente, né? O clima que está fazendo com que a água que estava dentro das roupas ela se evapore. Essas mudanças elas possibilitam que a água ela se movimente entre os componentes do ambiente.
Então, por exemplo, a água dos rios ela evapora, sobe para as nuvens se condensam e há a chuva que cai nos rios que vai evaporar e assim por diante. Por isso que chamamos de ciclo. Aí na página 5 tem, certo, algumas manchetes. Chuva constante aumenta nível dos rios no sul do estado. Defesa Civil deixa a população em alerta. Chuvas de outubro normalizam abastecimento de água na Grande Florianópolis. 6. Como a ocorrência de chuvas pode estar relacionada com os níveis dos rios e com o abastecimento de água urbana? A movimentação da água no ambiente possibilita a recarga de corpos d'água, como rios, lagos, mares e oceanos. E não é só isso, a água das chuvas também abastece fontes de água subterrâneas e disponibilizam água ao solo e aos seres vivos. Esse movimento contínuo do ambiente, da água, que se condensa, depois evapora, depois chove, a gente chama de ciclo hidrológico. E esse ciclo é essencial para a manutenção dos ambientes naturais, como a floresta amazônica e de todos os seus componentes. Isso é muito importante até para a nossa vida, certo? O que é que vocês vão fazer? Vocês vão ler todo esse texto e vão completar, tá bom? As lacunas, esses retângulozinhos. E na próxima aula a gente faz a correção, tá bom? Um abraço e até a próxima terça-feira com a nossa aula de ciências, que também vai ser na apostila. Beijos para vocês!